casar com ela. Só vai ter pira no chá de panela. A gente bebe, cai, levante e bebe mais. Vai ser assim. Não larga do começo ao fim, não larga. Se tiver que botar outra mão, põe a outra mão. Ninguém vai tirar isso da gente. Nenhum momento. Sacrifício do começo ao fim. Beleza? Agora a nossa barriga! Matou! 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 Matou!
companheiro tem poder. Todo companheiro tem poder. Sejamos solidários entre nós. Continuemos a ser solidários entre nós. Vamos! Isso que não faz diferente, é ser solidário. A gente sabe da nossa competência. E a gente vai marcar os caras pra cara ficar com isso aí. O esporte de vocês, né, que o presidente bem falou,
é incalculável. Agora falta um passo, tá? Ou dois, né? Essa jogo da Colômbia depois para confirmar em casa. Então vou pedir para vocês muita humildade. Vamos comemorar, vamos ficar muito felizes, vamos ter pé no chão, vamos ter muita humildade. Nós estamos fazendo algo que o Atlético Mineiro não conseguiu na Sul-Americana, que é chegar nessa final, chegamos. Então agora vamos escrever o nosso nome naquela taça. Então nós somos o único representante brasileiro nessa competição e chegamos. Tem muita, mas muita gente torcendo pela gente. Fé em Deus, um fé no companheiro, que as coisas vão continuar andando bem, meus amigos, tá? Eu tô meio exausto aí, porque todo mundo deu o seu melhor, deu o seu máximo. E quando todo mundo faz isso aí, o resultado vem. Agora é descansar, e o nosso sonho tá muito perto, sabe? Tá muito perto de entrar pra história. É concentrar o máximo agora, pra gente poder levar essa bola pra casa. Bora. Vamos lá, vai, fé, fé. Vai, fé.